Hello, babies. Good morning or good afternoon. My name is Tassiana, I am English teacher. Meu nome é Tassiana, sou professora de inglês. Hello, babies. Estamos iniciando mais uma semana aí e mais uma aula de inglês. Ou seja, nós já estamos finalizando nosso segundo bimestre, já estamos nos preparando para as férias. Isso mesmo. Guys, hoje nosso warm-up. Vamos fazer uma musiquinha, tá? A gente vai dançar, vai ter a coreografia aqui, então se prepare. O nosso song, nosso warm-up, deixa eu baixar aqui o som. Do nosso song é o seguinte, ele fala sobre os numbers, os números. Então a gente vai focar nos numbers dessa musiquinha. Ele fala assim, one potato, two potatoes, three potatoes, four. Potatoes? O que é potatoes, teacher? Potatoes são batatas. Então, quando ele fala one potato, two potatoes, three potatoes, four. São uma batata, duas batatas, três batatas, quatro batatas. Five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. Seis batatas, sete batatas, mais batatas. E aí ele vai cantando sempre até o number seven. Tá? Então, a gente vai trabalhar uma numeração. Que numeração é essa, guys? Isso mesmo, number 7. Então, vamos contar de 1 a 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A coreografia é básica. Você só tem que mostrar os dedinhos. 1 potato, 2 potato, 3 potatoes, 4, 5 potatoes, 6 potatoes, 7 potatoes more. Entenderam? Então, vamos lá dançar? Ok, alright, vamos lá, let's go. Vou pausar aqui esse som e a gente já vai pro próximo som. One potato, two potatoes, three potatoes, four, five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. One potato, two potatoes, three potatoes, four, five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. One potato, two potatoes, three potatoes, four, five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. One potato, two potatoes, three potatoes, four. Five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. One potato, two potatoes, three potatoes, four. Five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. One potato, two potatoes, three potatoes, four. Five potatoes, six potatoes, seven potatoes more. Aê, muito bom, finalizamos aqui mais um song do nosso warm-up, que foi sobre numbers, ok? Números. Então, vamos iniciar agora a nossa aula, certo? Vamos iniciar a nossa aula, teacher. Let's go. Ready? Let's go. Hello, guys. Good morning or good afternoon. Let's start our English class. Hello. Bom, vamos iniciar nossa aula, mais uma semana, né? Iremos iniciar aqui usando o livro novamente. Bom, vocês viram que as páginas hoje da nossa agenda está bem longe do que era que nós estamos acostumados, né, a fazer. Geralmente nas páginas anteriores que nós fazemos é de 20 a 30, por enquanto nós ficamos aí com a página 71, 72 e 73. Teacher, por que estão as páginas do final do livro? Sim, são as páginas do final do livro. Por quê? Essas páginas são páginas de revisão. Então, hoje nós iremos revisar um pouco de tudo que nós já estudamos até agora do segundo bimestre, tá? Então, não estranhar, tem que ser as últimas páginas, sim. São páginas de revisão, então nós iremos revisar tudo, os assuntos principais que provavelmente constarão na nossa avaliação, ok? Então vamos lá, a unidade continua sendo Going Places, as pages serão essas que eu já acabei de falar, Teacher Tassi, alright, e vamos iniciar. O nosso primeiro slide
Eu trouxe novamente os places, porque, como eu disse, nós iremos revisar um pouco de tudo. Então, esses places são os lugares que nós já havíamos estudado e vamos revisar novamente. Então, eu coloquei aqui o primeiro slide, você já sabe qual é esse slide. E aí, nós temos os nomes desses places. Vamos lembrar? Restaurant, sports store, supermarket, museum, bank, library, hotel, park, hospital, coffee shop, bookstore, and school. Good, very good. Bom, esses são os places. Teacher, vai cair os places na nossa avaliação? Sim, vocês precisam estudar principalmente como se escreve o nome de cada lugar, tá? Então, dê uma olhada com carinho, como se escreve restaurant, sports store, supermarket, museum. Dê uma olhada nos nomes desses places, por quê? Places serão cobrados na nossa avaliação. E a avaliação, vocês sabem que a avaliação é escrita, então eu vou focar bastante na parte da escrita, do significado, então vocês focam nisso, tá? Tá certo que tem uns nomes que é bem fácil de entender, que dá para saber em português. Por exemplo, hotel, eu sei que é hotel. Hospital também, hospital. Então, são alguns places que você sabe que o nome é muito parecido em português. Então, dá para você... nesses places, dá uma revisada básica, né? Principalmente na escrita, mas aqueles lugares que você sempre fica em dúvida, por exemplo, bookstore, school, coffee shop, dá uma revisada a mais, porque são nomes diferenciados, nós não estamos acostumados a olhar sempre e não escrever tanto esses nomes em inglês, ok? Places, basicamente estudamos sobre isso. Também aprendemos em lugares o uso de algumas frases, as frases mais simples. Exemplo, nós trabalhamos os sujeitos ele e ela. O sujeito em inglês nós falamos da seguinte forma: ele nós falamos he, ela nós falamos she. E o livro ele focou muito nisso. Ah, ela está no hotel, digamos assim. Ela está no hotel. Como que eu devo falar ela está no hotel? Então, o livro ele focou muito nisso, nesse uso de frase para esse assunto places. Eu tenho he e she. Se caso fosse ele, he is in the... E aí eu completaria com o nome do local, in the hospital. Ele está no hospital. He is, eu sei que is é o verbo está, que é o verbo to be, certo? Ele está aonde, teacher? Então, vou usar a preposição in the para dar esse sentido. Ah, ele está no ou na, dependendo do nome do lugar, né? Então, ele está no hospital. He is in the, que é o no ou na, hospital, ok? Eu complemento com o nome do place. Aí nós temos o uso com ele, he is in the hospital. Mas se fosse ela, teacher, como que eu montaria assim a minha frase? Ah, ela está na escola. Aí eu usaria o she. She is in the... She is in the hotel. Vamos colocar hotel. Ela está no hotel. She is in the hotel. Então, usei novamente o is, que é o verbo to be. Ela está. Isso. In the preposição que vai aparecer antes do nome do lugar. E eu complemento com hotel. Ok? Então, nós trabalhamos aqui os dois sujeitos. He is. She is. He is in the. She is in the. Teacher, mas se caso na prova tiver não só he is e she is e tiver exemplo
nós, ou eles, ou elas, o plural, vamos trabalhar o plural. O livro, ele focou muito no they. They, quem não lembra, são eles ou elas, certo? Então, se caso na avaliação tiver o uso do they, eles ou elas, aí sim eu vou complementar como. Eu não vou poder usar o is, porque o is eu uso para quando for singular, certo? Aqui, como eu estou usando they, eles ou elas, é plural, então eu não posso usar o is. Eu vou usar o are, que o verbo flexiona-se. They are, eles estão. Ah, lembra da preposição que eu uso antes do place? Lembra, teacher, in the, they are in the bookstore. Eles estão na livraria, certo? Bookstore. Eles estão na livraria. Esse aqui, como eu disse, é o plural. They are in the bookstore. He is, she is, singular. Se caso aparecer esse they, você já sabe que esse aí é plural. They are. Eu não posso usar is e sim, eu vou usar are. A preposição normal aparece em the, que é antes do nome do place, aparece normalmente, ok? Bom, essa aqui, na verdade, é uma revisão das frases. O livro, ele trabalha essas frases bem simples, né? Nós estamos começando a montar nossas frases. Quando vocês chegarem no quinto ano, as frases serão outras. E serão outros verbos, é claro. Então, pode ser que aumente, sim, vai aumentando conforme a série que vocês vão passando, vai aumentando as frases. O que nós precisamos saber agora é dizer onde estamos, dizer o nome do local, certo? A preposição adequada para dizer o nome desse place. Então, é isso que vocês precisam botar na cabeça de vocês, ok? Que eu tenho esses conteúdos, por mais simples que sejam, mas eu preciso saber o que usar na minha frase, certo? São frases simples, sim, mas precisamos estar sempre praticando de forma oral, de forma escrita, visualizando também, ok? Sempre relembrando. Por isso que é importante a nossa review, a nossa revisão. Porque às vezes nós esquecemos. Ah, teacher, não lembro mais que nós havíamos estudado sobre place. Então, é por isso que é a importância da revisão, ok? Alright, finish. Então, finalizamos então a revisão. Vamos para o próximo assunto. Page 27. A page 27 trabalhou Sea Animals. O livro, ele veio dividido da seguinte forma para o segundo bimestre. Ele trabalhou tanto os places como Sea Animals. Ele acrescentou um tema diferenciado para você aí usar, né, no seu vocabulário. No caso, o vocabulário desse segundo assunto é voltado totalmente para os animais de onde? Do mar. Sea Animals. Sea é mar. Animals, animais do mar, certo? Então, é isso que ele traz aqui nessa segunda parte do livro. Então, vamos relembrar os nomes desses animals. Let's go. Repeat. Fish. Turtle. Ray. Shark. Dolphin. Jellyfish. Seahorse. Whale. Octopus. Crab. Starfish. Great guys, muito bom. Ó, esses são os sea animals. Tinha algum animal que você não sabia o nome? Podem falar, guys. Very good. Baby shark, a gente só lembra de shark quando canta baby shark. Jellyfish, whale, octopus, crab, starfish. Muito bom. Esses são alguns dos animais que vivem no mar, tá? Nós temos vários outros. Mas se fôssemos acrescentar aqui no nosso slide, seria bem mais de um slide, com certeza. Bom, guys, o livro, ele focou nisso. Alright, tá certo. Então, vamos para a terceira parte do assunto. Que é o uso do there is, there are. Como nós vimos lá embaixo, nós temos a conversa do Jack e da Kate. A Kate fala assim, look, there's a whale. Whale é baleia, então ela fala assim, there is. There is, como no exemplo aqui do nosso slide, ele fala assim da seguinte forma, there is, there are,
possuem o mesmo significado. Se você for traduzir, eles têm o mesmo significado. Há ou tem, você pode traduzir dessa forma. Mas com uma diferença no seu uso. Quando é que eu vou usar there is e there are? Bom, there is eu uso para indicar algo no singular. Exemplo: there is a shark in the sea. Tem um tubarão ou há um tubarão no mar. Como no exemplo do nosso livro, ela falou: look, olha, there's a whale, tem uma baleia. Look, there's a whale, tem uma baleia. Já o Tom, ele já usa o quê? O there are, que é plural. There are 5 seahorses. Tem 5 cavalos marinhos, ok? Então, no exemplo aqui do there are, ele fala assim: usado para indicar coisas no plural. There are 3 dolphins in the sea. Good, very good. Então, é bem simples, na verdade, o uso deles dois. Só que precisamos ter cuidado quando for usar e não se confundir no seu uso, né? Ah, there is, eu lembro que é para plural. There are, que é para singular. Na real, não. Muito cuidado. Be careful, be careful. É, there is singular, there are plural. Sempre, tá bom? Muito cuidado quando for usar. There is singular, there are plural. Ok? Bom, essa na verdade é uma parte que o livro ele trouxe, né? Explicando quando for usar o there is e there are. Teacher, mas por que a gente vai ter que aprender a usar there is e there are? Dá pra montar infinitas frases aí usando there is e there are em inglês, tá? Então, por exemplo, ah, tem uma caneta azul aqui. There is a pen here. Poderia ser, ah, tem 5 lápis aqui. There are 5 pencils here. Então, eu posso usar não só para dizer de animais, eu posso usar para falar de objetos, de roupas, de N coisas que você for aprender aí. Então, é por isso que nós estamos estudando um pouco sobre o uso do there is e there are, ok? Na verdade, quando vocês estiverem no quinto ano, ele vai usar ainda there is e there are. Só que de forma negativa, aí já vai ser outra parte que você já vai ver. Não só o there is e there are na sua estrutura normal, mas sim na forma negativa, interrogativa e assim vai. O livro ele trouxe a parte interrogativa do uso de there is e there are. Quem não lembra, nós trabalhamos assim, da seguinte forma. Exemplo, eu tenho ali um exemplo: there is a shark in the sea. Ok, tem um tubarão no mar. Se eu fosse passar para a forma interrogativa, eu só passaria o quê? O is para frente e repetiria o resto da minha frase. Ficaria da seguinte forma: is, ops, oh my gosh, esqueci do s. E aqui fica super difícil para apagar uma letrinha. Is there a shark? Is there a shark in the sea? Is there a shark in the sea? E ponto de interrogação. Pronto. Eu só passei o is pra frente. Is there a shark in the sea? Yes, there is a shark in the sea. Ou poderia colocar yes, there is a shark. Ok? Bom, essa aí é a forma interrogativa usando o que? O there is na sua forma singular. Mas se eu fosse passar a forma do plural, teacher, pra forma interrogativa, como seria? Eu vou passar um R para frente. R, ops, sorry, esqueci de colocar aqui. Tenho que lembrar assim. R, there. Vamos passar essa segunda frase daqui do nosso exemplo juntos para a forma interrogativa. Como ficaria? Are there 3 dolphins? O que mais? In the sea. Meu Deus, ficou bem arriscado. Ok, sorry pelo risco aí. Are there 3 dolphins in the sea? Tem 3 golfinhos no mar. E aí, no caso, a forma interrogativa também é bem simples. Eu só passo o verbo to be pra frente. Is vai pra frente, o are também. E essa aqui é a forma interrogativa mais do uso do plural, ok?
Bom, essa parte aqui já está ok. E temos o primeiro exercício, guys. Primeira atividade de hoje. Nós temos aí os animals, sea animals. Na verdade, são as places, ok? Eu tô sem o meu English book no momento, mas pela imagem dá pra ver aqui. Se olha bem de pertinho. Então, esses aí são os places, ok? Lá em cima na caixinha roxa, se você olhar, nós temos já os nomes desses places. Você só vai encaixar lá embaixo, nas imagens. Nós temos as imagens dos places aqui embaixo, certo? Eu coloquei esse quadrado verde porque, como o meu livro ele já vem respondido, eu tenho que colocar isso para você não ficar tão fácil, né, guys? Para não ficar tão fácil assim, você só olhar e pegar a resposta. Não! Por isso que a teacher colocou esse negocinho verde aí para não aparecer a resposta. Então, aí nós temos os places aí onde está certinho. E aqui dentro dessa caixinha roxinha, temos os nomes desses lugares, então você só vai encaixar, ver quem é quem, ver quem, de quem é o nome, tá? Tenta responder sem olhar lá o nome dos lugares, isso. Tenta fazer essa parte do review, sempre falo, tenta fazer essa parte do review como se fosse a prova. Você vai fazer sem olhar lá o nome dos lugares, responde. Depois você vai olhar, ver o que, que você trocou, que você precisa reforçar. E aí sim, você vai olhando lá, vai corrigindo. Depois vai me mandar a foto no final da aula, ok? Essa é uma forma de você ver o que, que você pode errar na prova, esquecer. Então, tudo isso a gente faz como uma forma de ajudar, ok? Bom, vocês terão um tempinho. Daqui a pouco eu volto e a gente vai fazer a correção, ok? Let's go! Ok, guys? Então vamos lá dar continuidade. Nós iremos fazer agora a outra atividade na página seguinte. Depois eu vou fazer a correção, tá bom? Então vamos para a próxima página. Essa outra página, nós temos aí duas atividades, duas questions, na verdade, duas questões. Essa de cima, ele pede para você marcar somente o X, né? De acordo com o lugar que eles estão aí, os kids, tá? Então observa, vê quem é quem. E que lugar está. E a 2 você vai desenhar o place favorito, certo? E aí depois a gente faz a correção também. Let's go! Nós já fizemos a página 72, 71 e 72. Daqui a pouco eu vou retornar essas duas páginas para a gente fazer a correção, ok? Então vamos para a página 73. Bom, connect the names to the animals. Essa parte aqui, eu deixei somente essa imagem do octopus, porque a imagem ela tá do meu livro. Já está respondido. Então, você só vai fazer o seguinte. Você vai ligar. Ligar quais são os animais correspondentes aos nomes. Temos os nomes aí dos animais. Você vai verificar quem é quem e vai fazer a ligação, ok?
Vocês terão um tempinho. E daqui a pouco a gente volta para fazer a correção da 71, 72 e 73. Ok? Ok, vamos fazer a correção então da página 71. Lá estava da seguinte forma: complete the map. Complete o mapa com os nomes dos estabelecimentos. Então nós temos lá alguns places, então dá para fazer a relação com cor. Por exemplo, a cor é orange, laranjinha lá do quadro laranjinha. Qual é aquela loja? Candy store, very good. O quadradinho que está blue. Qual é aquela loja? Shoe store, very good. O local que está com a cor green, light green, verdinho claro. Food court, very good. Dark green, verde escuro. Bank. Lounge está pink. Clothing store. Essa do light blue, do azul claro. Pet shop. Dessa cor purple. Bookstore. E a última que sobrou foi o movie theater. Esses são os places que nós estudamos lá no início dessa unidade. Então essa parte aqui foi somente revisão. Vamos ver a page 72. Where are they? Look and choose. Onde eles estão? Observe as imagens e escolha a alternativa correta. Where is he? Onde ele está? He's in the shoe store. He's in the toy store. Or he's in the bookstore. He's in the toy store. Está numa loja de brinquedo. Toy store. Letra B. Where is she? She's in the shoe store. She is in the toy store or she is in the bookstore. Shoe store, very good, shoe store. Questão 3. Where are you? Draw. Onde você está? Desenhe. Essa daí ficou uma resposta pessoal. No caso, você vai desenhar onde você está agora. Se você está em casa, fazendo sua atividade, se está na casa de alguém, ok? Ou na escola mesmo, você vai fazer o desenho. Okay? No final da aula vocês vão mandar a imagem dessa atividade, tanto da página 71, 72 e 73. Vamos fazer a correção da page 73, da 73. Bom, como eu falei, essa daí era para ligar somente os animais aos seus nomes. Então vamos ver. Como é tubarão em inglês? Shark, perfect. Como é golfinho em inglês? Dolphin. Como é polvo em inglês? Octopus, perfect. Peixe, fish. Cavalo marinho, seahorse. E estrela do mar, starfish. Good, very good, guys. Bom, foram essas três páginas aí que nós finalizamos hoje. Essas três páginas são revisão, então por isso que nós fizemos, ok? Bom, guys, quem fez já sabe que já concluiu então aí a parte de revisão. Provavelmente na próxima aula nós iremos trabalhar caderno. Também, claro, que nós teremos o apoio do nosso livro, faremos revisão sempre. Mas ficar atento principalmente a esses assuntos que estarão e constarão na nossa avaliação. Então, places... See animals, as frases, isso daí todos vão estar presentes na nossa avaliação, ok? So, we finish here. Thank you for your time. See you next class. Here my kiss, my hug, and God bless you. Bye!